que se está a passar aí dentro? Apanhámos-te, Charlene. Os teus dias como vilã acabaram. Oh, tão querida. Podem entrar e obrigada por devolverem o meu marido. Marido? Mas não se tinham divorciado? Foi tudo um erdil, querida. Espera, estão a fingir que estão divorciados? Mas para que é que isso serve? Criança ingênua, eu vou explicar. Se um ditador é destituído e tem de ir a tribunal, a esposa vai com ele e é tratada como igual, para evitar uma situação em que não dá para recorrer. Eu e a senhora Dufanes Mirte soubemos o que fazer e dissemos que nos íamos separar. E que acabou! Vieram para me apanhar, mas ninguém a levou. Os impostos têm vantagens de que nós vamos gozar, por razões tão enroladas como nos divorciar. E o dobro dos descontos o correio vai trazer. Nas nossas vendas de jardim temos o dobro para vender. Casas de banho separadas, quartos, salas e escritórios. Podemos ver-nos um ao outro através de telescópios. Discordamos em restaurantes ou para onde viajar. Para essas atividades vai cada um para seu lugar. Com tão pouco tempo juntos conversamos sem forçar. Por razões tão enroladas como nos divorciar. Ok, já percebi, ainda estão casados. Mas porquê que enviaram as formigas para o piquenique? Sabiam que vínhamos ter convosco. Claro, e também sabia que iam usar o Heinz para entrar, trazendo o meu marido de volta e com ele os teus amigos e em última análise tu. Um estratagema complicado, não percebi metade. Nós temos outra canção. Não, estamos bem. E agora nós preparamos...